coloca filtro, né? Deixa a coisa fluir. Não se coloca, não se bloqueia. So you got a connection between your fingers and the pen. Entre a sua cabeça, seus dedos e a caneta. And the paper and inside your body. O seu papel e o que está dentro do seu corpo, né? Então, suas sensações. And just let that flow through the pen. Então deixa isso fluir até a caneta. Don't try and see the picture. Não tenta ver o desenho que vocês estão fazendo. So you're just trying to feel the picture. Apenas tenta sentir. And when you finish, then you can put your pen down. Tendo a mesma direção nesse vetor de movimento ou indo contrário ao vetor desse movimento. O hotspot é essa relação de contato entre o movimento do corpo e o movimento da câmera. Então não é só centralizar o corpo como um todo. Quais são os pontos de contato que realmente essa câmera pode trafegar, seja a favor ou contra? Ou através, ou por cima, ou por baixo, instalado. So now you must go closer. Go closer. Is there sound on it? No, there's no sound. Okay. And this way? Tudo ocupar o FUBA, né? Você já sabe o mecanismo do orasma. E a gente vai ter uma performance que vai conduzir vocês num percurso, tá? Então isso vai... Twerking? Yeah. Oh, that's nice. You're occupying her back. Thank you.
sabe quantos aqui? Nove. Olha lá, funciona mesmo. Que astrofobia! Ainda não tinha terminado. Lá. É, não? Mamma mia, mamma, mamma. Ai, tô com calor. Massa, velho. Massa, velho. Tu gosta? Tá parecendo o papo 3. É o papo 3 dela. Se precisar de ajuda de tradução, pode perguntar para mim ou para a Bia, que deve estar em algum cantinho por aqui. Tá? E ela está super disponível. É, deixa eu ver também. Mas então, eu tenho muito que relação com o próximo. Ah, diga. Eu acho que eu estou fazendo alguma coisa errada. Tá bom?